Boa tarde, tudo bem? Bem-vindos ao canal Authentic Tech, Rodrigo Vaz falando. Galera, vocês não tem noção de como é que tá o meu tempo, como é que tem estado o meu tempo ultimamente. Eu não tenho feito mais unboxing, review, tô devendo vários reviews para vocês. Tô devendo review do do Zeblaze Torres smartwatch, tô devendo review do OnePlus 5, tô devendo review do Honor 9 Huawei, tô devendo review do do Xiaomi Mi 5X. Tudo isso tá comigo aqui, cara. Eu não tô conseguindo fazer Gravar nem nem nada, até dentro da van que é onde eu costumo gravar, tá difícil, tá complicado. Parei agora aqui rapidinho no intervalo do um trabalho outro para mandar esse recado para vocês. Eu preciso localizar o vencedor da rifa do Xiaomi Mi Pad 3 que é o Victor Hugo. Victor Concemudo. Victor Hugo. Ele comprou a cota. A gente realizou o sorteio, né? Eu realizei a live aqui pelo canal. Ele foi o. vencedor. Não conseguimos localizar ele, eu Vander o Rogaciano não conseguimos localizar ele. Já mandei mensagem para todos os Victorugos que tem no, participando do grupo Tops da China no Facebook e não localizei nenhum deles. Então assim, galera, espero que vocês divulguem esse vídeo ou não, né, para que a gente, <laughs> para que o cara não apareça, né? <laughs> Você que participou vai ficar rezando pro cara não aparecer. Assim, cara, eu fico triste porque se o cara não apareceu é porque ele não acompanha o conteúdo, né, do canal. Não acompanha o grupo do Facebook, não acompanha o, os vídeos que são postados no, no canal, não está participando dos grupos do WhatsApp, do Telegram a gente divulgou também lá. O cara não apareceu. Fico feliz por ele ter confiado e ter contribuindo e ter contribuído para a gente poder comprar esse, esse tablet. Agora eu não posso ficar com esse tablet aqui parado na mão. Então hoje é dia 11 de setembro, segunda-feira, nós vamos dar um prazo, vamos botar um prazo aqui razoável, até dia 20, até dia 20 de setembro, que é quarta-feira que vem, da próxima semana. Até dia 20 de setembro, se o Victor Hugo não aparecer, eu vou realizar um novo sorteio entre os participantes da rifa. Então, a gente vai tirar o número dele e eu vou realizar um novo sorteio através de um outro site. Vou colocar lá de 1 a 200 e mandar sortear, e vamos ver quem vai ser o vencedor. Então, se você está participando da rifa, torce para que o cara não apareça. E se você não está participando da rifa, me ajude, por favor, a encontrar o vencedor. Beleza? Vou tentar essa semana fazer esses reviews todos para vocês. É, eu estou ansioso para fazer realmente, estou devendo isso, mas vamos colocar as coisas em ordem. isso se Deus quiser essa semana, eu consigo colocar. Todos esses vídeos para fora aí, beleza? Pessoal, não esqueça sempre, participa do nosso grupo, Tops da China no Facebook, vou deixar o link para vocês aí na, na descrição do vídeo. Participe do meu canal no Telegram de divulgação de cupons e promoções diárias, principalmente da loja Gearbest. Se você não participa ainda, o link vai ficar na descrição do vídeo também. Se você não é inscrito nos nossos canais, Authentic Tech, Tops da China e A7X Import se inscreva, marque o sininho para receber novas notificações e não ficar igual o Victor Hugo que não recebeu a notificação e está sem saber que foi ele o vencedor do tablet da Xiaomi. E ele comprou uma cota somente, hein? uma cota de R$10. Ele foi o vencedor, mas não está aparecendo. Beleza, galera? Então, essa é a dica. Foi dado o recado. Espero que ele apareça. Sinceramente, estou torcendo para que isso aconteça. Beleza? Fiquem todos com Deus. Muito obrigado. Uma ótima semana. Um abraço, tamo junto.